Chegou a hora de entrar em campo. A partir de agora, Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da Boc News TV. Da manhã, 31 minutos. Um grande abraço a você que nos acompanha. Estamos chegando com mais uma edição do Esporte em Destaque nesta sexta-feira, dia 18 de setembro de 2020. Vamos juntos até meio-dia e meia, 12h30, com os trabalhos técnicos, a edição, a produção do Felipe Rey, para analisar o jogo do Santos no próximo domingo contra o Botafogo no Rio de Janeiro. Que time entrará em campo? Será que o Cuca já está pensando no jogo contra o Delfim pela Libertadores? Na quinta-feira da semana que vem, 11 da noite, jogo transmitido pelo Facebook, tá certo? Pelo tal do Facebook Watch. Planejamento do Santos vai ser debatido aqui para os dois próximos jogos. E, claro, ontem eu fiz aqui um vídeo para a Boc News TV mostrando a minha indignação com o que está acontecendo no Santos, depois de ouvir muita gente dizendo: não, está encaminhado, dinheiro do Poroso foi para o Hamburgo, dinheiro do Caio Henrique foi para o Hamburgo, entrou dinheiro do Sacha e do Everson. E aí não se resolve com o Hamburgo, o Achipato entra na justiça, o Atlético Nacional de Medellín está na fila, uma total aí de credores do Santos só aumenta, né? Enquanto isso, os reforços não chegam, enquanto isso, a situação do time fica uma grande interrogação. Então, nós vamos debater muito estes temas no programa de hoje, por isso, eu divido a tela, peço para o Felipe Rey dividir a tela para apresentar os nossos convidados desta sexta-feira. Paulo de Carvalho está com a gente aqui, ele que é gestor esportivo, um homem do futebol, já esteve inclusive no Santos Futebol Clube, conhece os bastidores, vai falar sobre este tema. O Anderson Firmino, nosso comentarista de quarta, que está na sexta, né? Até porque o Anderson gosta daquele sextou famoso, né? Hoje ele vai poder usar essa expressão dele aqui no programa. E conosco também o Ricardo Martins, homem de rádio, de televisão, tem até acho que é um estúdio dele, tá, uma coisa moderna e coisa e tal ali. Ele que conhece também muito dos bastidores do Santos Futebol Clube. Deixa eu abrir com o nosso comentarista, que é o Anderson Firmino, dando o seu primeiro destaque, e depois a gente passa a bola aqui para os nossos convidados. Anderson Firmino, meu amigo, tudo bem? Um grande abraço. Aliás, antes da gente falar do Santos, né? O que foi aquilo ontem na Libertadores da América? Quem passou um caminhão em cima do time do Flamengo? Tudo bem, Anderson? Bom dia, Alex. Bom dia, Paulo. Bom dia, Ricardo. A todos que acompanham mais o Esporte em Destaque. Pois é, passou um caminhão de suco, né? O caminhão de suco passou por cima do campeão da Libertadores no ano passado. Ontem, 5-0 para o Independiente del Valle. O Flamengo não viu a cor da bola e não tem que nem colocar a culpa só na altitude, não. O time não trocou nada mesmo, né? Bruno Henrique voltou no estágio anterior, né? Passou aquele encantamento do ano passado e agora o Bruno Henrique, que a gente conhece, voltou e não está fazendo nada. Então, meu destaque inicial é isso, o atropelamento no Equador ontem à noite. Muito bem. Aí, portanto, o Anderson Firmino, eu tinha que tocar nesse tema, né? Porque a gente aqui vai falar do Santos, né? Falamos aí, portanto, do Flamengo. São Paulo empatou na Libertadores com o River 2-2, né? E corre risco aí também de classificação para a próxima fase da competição. Meu caro Paulo de Carvalho, obrigado pela presença, um abraço. Com que olhos você enxerga este momento do Santos? A gente está às vésperas de um processo eleitoral. É importante que se diga que quem quer que vença a eleição no Santos pegará o clube numa situação caótica, muito provavelmente pior do que o Pérez pegou do Modesto, do que o Modesto pegou do Odílio, enfim. Você está preocupado com o futuro do Santos ou acha que lá na frente é possível consertar essa situação, Paulo? Bom dia. Bom dia, Ricardo, bom dia, Anderson. Obrigado mais uma vez pelo convite, Alex. Olha, é muito preocupante. A situação do Santos financeiramente é caótica. Acho que a pior dos últimos anos, né? Nosso time já vivenciou isso na passagem de 2009 para 2010, né? Quando a gente teve uma reestruturação, fizemos um novo planejamento e demos uma nova credibilidade no mercado, né? Com os intelectores que nós tínhamos no momento. E então, acho que vai ser por aí. Quem vencer a eleição vai ter que passar credibilidade para o mercado, porque a credibilidade do Santos está zero.
O Paulo de Carvalho falou aí que a credibilidade do Santos está zerada, o Santos está com fama de caloteiro e só Deus sabe o que que vai precisar ser feito administrativamente para minimizar os problemas e o torcedor vai ter que ter paciência para lidar com essa circunstância. Meu caro Ricardo Martins, obrigado pela presença novamente aqui no programa. Você que conhece muito, tem muita informação dos bastidores do Santos. Não sei se você tem informação ou se tem um palpite, um feeling. O Santos vai pagar o Hamburgo e o Achipato? E se pagar, você acha que vai pagar quando, hein, Ricardo? Bom dia, um abraço. Bom dia, um abraço para vocês, obrigado pelo convite, é um prazer estar participando. O Santos, eu não sei se vai pagar, cara, não tenho palpite, eu já acreditei que a dívida iria ser paga, hoje eu tenho muita dúvida se vai pagar. Infelizmente, o José Carlos Pérez poderia trocar de nome para Pinóquio, o presidente do Santos, ele deveria, inclusive, a partir de agora, usar esse nome, porque o que ele está fazendo com o Santos é uma brincadeira de mau gosto. E não vem com essa conversa aí que a dívida do Kleber Gillette é da outra diretoria. A gente sabe que é da outra diretoria, mas ele chegou a fazer acordo com o Hamburgo e não pagou. Pessoal do Chipato lá, eles querem ver o diabo pelado, eles querem ver o diabo pelado e não querem ouvir falar do Santos Futebol Clube porque o Santos não pagou. Eu não sei o que que vai acontecer. O Santos Futebol Clube vive um momento complicadíssimo. Eu quero saber o seguinte: o Elias está treinando aí, o Laércio está treinando, o José Welison está contratado. O Robinho tá palavrado. Aliás, Elias, José Wellison e Laércio, eles têm contrato com o Santos? Eles já assinaram? Eles vão receber? Mas não vão jogar, porque o Santos tem que se acertar lá com o Hamburgo e com o Chipato, e vai vir também o Atlético Nacional. É o seguinte, o José Carlos Pérez, ele tinha que ter dignidade, ele tinha que ter dignidade e pedir para sair. Ele tem que sair. O Santos não consegue dinheiro nem no bar da esquina. Chegar lá e falar: eu sou o Pinóquio, presidente do Santos. O cara vai falar: para você eu não vendo. Para você eu não vendo, que eu sei que eu não vou receber. E a sorte do Santos é que o Santos tem Alex Estival. O Cuca vai dar o jeito, tá dando jeito dentro de campo, porque fora de campo é a casa da mãe Joana. Tá bravo, Ricardo, hein? Está representando o sentimento de muitos torcedores do Santos. Ontem eu dei uma desopilada no fígado no vídeo que eu gravei aqui para o Boc News, e hoje eu estou até um pouco mais calmo. Mas é muito difícil você não se indignar com o que está acontecendo. Até porque, como eu disse no vídeo de ontem, a informação é que não teve reunião do comitê de gestão, a última que estava programada, porque ele sumiu. Ninguém sabe. Tem gente no Santos que não consegue falar com o presidente há 10 dias. Aí o que eu imagino é que ele deve ter dado uma desaparecida para poder trabalhar na surdina, nos bastidores, para resolver o problema do Santos. Tu tá de brincadeira, Alex. Tu tá de sacanagem com a hora do Brasil. Eu quero acreditar no melhor, Ricardo. Eu dou um voto de confiança às pessoas. Acho que ele está dormindo, escondido, com o travesseiro embaixo da cabeça, em cima da cabeça. O que eu faço? E agora? Penteio o bigode? Não é isso, ele deve estar trabalhando, não é possível. Deve estar tentando resolver alguma coisa. Aí a pergunta que não quer calar. Ô Paulo, você que já conviveu com jogadores. Aliás, o Ricardo falou, tem três ou quatro lá que já estão apalavrados treinando, já trocando ideia com o elenco, coisa e tal, o técnico que conta com os jogadores. Como é que fica o ambiente dentro do gramado? Das quatro linhas para o treinador ter que fazer esse trabalho de blindar o elenco, hein, Paulo? Olha, no, no, nos últimos anos, né, a função coube ao treinador, né? Foi assim com o Sampaoli, está sendo agora com o Cuca. Então, eles estão conseguindo blindar bastante os jogadores, porque você vê que o desempenho dentro de campo na mão desses treinadores não caíram, né? Logicamente que tem uma diferença gritante entre o trabalho do Sampaoli para o Cuca, mas o Cuca está dando conta do recado e mantendo o Santos ali numa posição intermediária da parte de cima da tabela. Ô Anderson, domingo, 6h15, tem Santos e Botafogo lá no Rio de Janeiro, né? É o técnico do Botafogo, é o Paulo Autuori, que deve ter tá com uma vontade de ganhar esse jogo, até porque o presidente do Santos é o Pérez, né? Botafogo vem de uma vitória, ganhou do Vasco ontem, né, Felipe? Na Copa do Brasil, ganhou do Vasco, pelo menos não vai vir babando, né? Por conta do resultado anterior contra o próprio Vasco. Mas, enfim.
O Paulo Autuori que dá entrevistas falando que queria ver um novo futebol, uma organização. Claro que ele é um pouco garganta de vez em quando, mas eu acho que ele tem razão em algumas coisas do que diz. E eu não sei com que time que o Santos vai, né? O Soteldo não vai jogar, o Cuca talvez guarde algum jogador para Libertadores. Enfim, o que, que a gente pode imaginar desse Santos e Botafogo, lembrando que o Santos empatou com o São Paulo, né? Precisa voltar a pontuar e vai ter esse detalhe especial, né? O Paulo Autuori contra o Santos aí pela primeira vez. Pois é, vai ser um confronto bem interessante. Aí vamos ver o Autuori com esse time do Botafogo que está começando a ganhar corpo também, assim, com o Honda. O Honda jogou muito bem ontem, tem o Calou também. Enfim, o Babi fez o gol. Contra o Santos, que vamos ver como é que veio, né? Só falando na volta do Caio Jorge, na possível volta do Caio Jorge, né? Depois da Covid aí, vamos ver o que o Cuca pensa. Eu acho que o jogo contra o Delfim está um pouco longe, só na outra quinta-feira, ainda é possível que não haja assim, muitas trocas, muitas mudanças nesse jogo no Rio, mesmo porque o resultado é importante, né? O Santos precisa da vitória também no Brasileirão. Então, eu acho que o Cuca não deve mexer muito no time, até o destaque principal, acho que é a volta do Caio Jorge mesmo. Ô, Ricardo, quem que você acha que o Cuca, que você acha que ele tem que fazer nesse momento? Já que você citou o fato dele estar apagando incêndio, né? Cuca ou bombeiro, né? Apagando incêndios, lidando com o elenco que perdeu os dois centroavantes durante 15 dias, praticamente, um logo na sequência do outro, teve que improvisar. Um técnico que trabalha só com o lateral esquerdo, que é muitas vezes criticado por insistir com o Alisson, enfim, mas que está sendo obrigado a colocar os meninos. O que você acha que ele pode, até conhecendo o Cuca como você conhece, o que ele vai preparar para esse jogo contra o Botafogo no domingo? Eu acho que ele vai tirar alguns titulares. O Marinho não deve jogar, o Marinho vem de uma sequência muito forte, deve ser preservado para o jogo contra o Delfim, e imagino que o Soteldo também não vá para o jogo, o Caio Jorge deve ficar como opção no banco, o Raniel tá variando o meu sinal aí, né? Não, tá bom, Ricardo. Tá bom? Então tá. O Soteldo, eu imagino também que não vai jogar. Acho que o Pituca tá numa sequência grande, pode sair. O Carlos Sanches, eu acho que ele vai tirar muita gente do jogo contra o Botafogo, até porque na quinta-feira que vem uma vitória contra o Delfim encaminha a classificação do Santos, né? E tem muitos jogadores aí jogando uma partida atrás da outra. Então eu acredito que ele vá fazer algumas alterações. Soteldo, para mim, tá fora, Marinho também não joga, é o seguinte, se não for para jogar, é melhor nem levar para viagem, deixa o cara descansar de uma vez, você pega a sequência aí do Marinho, do Soteldo, eles ficaram fora contra o Ceará, né, o Soteldo ficou fora contra o Ceará, eu acho que ele vai tirar, sim, alguns jogadores, e o Botafogo também deve tirar alguns jogadores lá no Nilton Santos, eu duvido que ele vá colocar força máxima no Rio de Janeiro. Mas o Soteldo está suspenso, né? Acho que ele tomou o terceiro cartão amarelo, não joga. Isso. Ele já está fora. Aí a gente vai ver o que o Cuca vai fazer. Se ele vai botar o Thaílson, se ele vai usar o Arthur Gomes aberto. O Lucas, acho que vai jogar o Lucas Braga, muito provavelmente que é ele que tem atuado mais aí pela equipe do Soteldo. Acho que ele tira o Marinho também, viu, Alex? O Marinho está numa sequência grande aí. E até pelo que ele falou na última coletiva, ele disse assim, eu nunca consigo escalar dois centroavantes. Talvez seja uma oportunidade para ele testar essa formação. Agora, isso que o Ricardo falou, Paulo, a respeito da classificação para Libertadores, é o seguinte, o empate do Santos com o Olímpia levou o time a 7 pontos. O Olímpia tem 5, e ontem o Defensa e Justiça venceu o Delfim por 3-0. Ou seja, o Defensa tá na parada, entendeu? E recebe o Olímpia no próximo jogo. Então, hoje tem 3 times no grupo com chances fortes de classificação. Só se fizer uma combinação aí, né? O Defensa é a última rodada aqui na Vila. E o Santos só tem um jogo na Vila, né? O Santos dos 3 que faltam vai jogar só um na Vila, pega o Olímpia fora, que é um jogo dificílimo. O Delfim, eu acho que o Santos vai ter que somar 3 pontos lá, senão o Santos vai ficar na dependência do último jogo em casa contra um time argentino. E que pode ter chance de classificação, ou seja, a gente entende a dificuldade de jogar fora, mas o jogo da classificação, a gente até tem que falar mais do Campeonato Brasileiro, mas não dá para não relacionar uma coisa com a outra. Esse jogo do Delfim foi o que o Ricardo disse, né, Paulo? Precisa ganhar lá,
porque eu até imagino que para o Santos vai ser uma missão muito difícil, sem reforço, sonhar com o título. Mas o máximo de fase que passar, até para entrar uma grana, né, é importante isso. Então, eu acho que o Cuca já deve estar trabalhando isso com os jogadores, a necessidade de ganhar esse jogo, né, Paulo? E o Defensa ganhou do Delfim ontem, né? Defensa, o Cinco ganhou 3-0 do Delfim ontem. Eu vejo que o Santos tem que fazer um planejamento para poupar o elenco. Poupar por quê? É um campeonato muito longo, o Campeonato Brasileiro, né? A Libertadores é um torneio importante. E como você falou, ela traz moeda, ela traz receita para o clube. Quanto mais fases nós passarmos, melhor vai ser para os cofres do Santos. Só que o Cuca tem que analisar muito bem. Às vezes, a gente contestava o trabalho do Sampaoli na questão de poupar muitos jogadores, mas hoje, no futebol brasileiro, não tem nenhum treinador do perfil do Sampaoli que saiba, né, que consegue ter uma leitura dos dados da fisiologia como o Sampaoli tinha. Não bastasse isso, o Santos não teve nenhuma lesão muscular no ano passado, na temporada passada. Então, o Santos já está com o elenco reduzido, com muitos meninos da base. Então, a gente tem que saber mesclar muito bem isso, porque o campeonato é longo e quanto mais a gente conseguir avançar na Libertadores, melhor será, não somente para essa gestão, mas para a próxima gestão também. Vamos só lembrar a sequência do Santos, que é o Botafogo neste domingo fora de casa. Aí tem o Delfim, na semana que vem, na quinta-feira, 11 da noite, fora de casa. Na quinta rodada pela Libertadores, o Santos joga no dia 1º de outubro, lá no Paraguai, contra o Olímpia. E pelo Campeonato Brasileiro, depois do jogo contra o Botafogo, pela 12ª rodada, o Santos terá o Ceará na Vila, antes, portanto, do jogo contra o Olímpia. Fortaleza, dia 27, 8h30 da noite, né? Um domingo, 8h30 da noite. Então, essa é a sequência aí do Santos nos próximos jogos. Deixa eu até ver qual é o próximo do Campeonato Brasileiro, para que a gente possa já, sem ser mãe de nada nem pai de nada, como diria o Arimbés, prever o futuro. Aí, no dia 4 de outubro, o Santos vai a Goiás, né? Vai no estádio da Serrinha enfrentar a equipe do dia Goiás. Dia 1º, que dia cai da semana? O jogo da Libertadores? Boa pergunta. Contra o Olímpia. É quinta, né? Deixa eu ver, tá no nosso querido calendário aqui do celular. Dia é uma quinta-feira, sim, senhor. Quinta-feira, o horário diz 19 horas, Santos e Olímpia, viu, Ricardo? Porque o jogo tem o Corinthians também. Tem o Corinthians dia 11 também, às 7 da noite foi mudado o horário. Exato. O jogo da semana que vem é Facebook que mete, como você falou, Alex, 11 da noite. Acho que eu tô nessa aí. E depois o jogo contra o Olímpia, acho que é o jogo da Fox. Acho que é da Comebol TV, viu, Ricardo? Quinta, 7 da noite é o da Fox, como foi o Flamengo ontem. A tomara que mude. São Paulo, tomara, desculpa. São Paulo ontem. Me dá menos trabalho, porque não tem na minha operadora não tem o canal. Para aí, você está reclamando o quê? Um amigo emprestou aí a senha para você assistir o jogo? Você acha que eu não te escuto? Peguei a senha do Nau. Os caras acham que eu entrei lá no site pirata. Não entrei não, o cara me deu a senha do Nau. Só que se tiver outro jogo, a senha não vai funcionar mais, porque tem que pagar 40 pilas por um quarto da Libertadores da América, o que, convenhamos, né? Uma barbaridade. Nem a Netflix é tão cara. Deixa eu prestigiar aqui o pessoal do nosso Facebook, daqui a pouco também vou falar com a galera que está lá no chat do YouTube. Ted Richard Paiva Sartori, que estará conosco aqui na segunda-feira. Grande abraço aos amigos na audiência, o Alcino Melo, bom dia, saudações rubro-verdes praianas. Aliás, mandaram embora o Helder Campos, né? Não é mais técnico da Portuguesa Santista. Falar em Série A2, esse ano não escapa, hein? Terceiro ano seguido na semifinal. Esse ano não escapa, hein? Quero ver, senhor Ricardo. E o treinador é Evaristo Pisa, subiu os times da segunda divisão. Trabalhei com ele, muito bom, ótimo profissional. Gosto muito dele. E só completando sobre o Helder, é um cara competente, daqui a pouco está aí trabalhando novamente. Ah, sim, Alex, mas na boa, desculpa, rapidinho. A Portuguesa Santista deu um dos maiores moles que eu vi no futebol, hein? Ela voltou da pandemia, precisava de um ponto
1,9 e não conseguiu, hein? É, e perdeu para o time que já estava rebaixado, né? Aí é complica, né? Olha, o Manuel Alvarez da Silva, o Santos está um caos em termos financeiros e administrativos. Como um clube nessa situação tem tantos candidatos a presidente? Algum deles tem que tirar ele da cartola? Alguém quer falar sobre isso? Quantos candidatos são já oficialmente? Definiram já? Ah, não sei. Uns 8, 9, pelo menos. Ah, vamos tentar aqui. Miltinho Teixeira. Certo? Rodrigo Marinho. Me ajudem aí. Rodrigo. 2. Fernando Silva. O Rueda vai? Fernando... O Rueda vai, não? Acho que não. Acho que o Chapão não definiu o Celso Jatene, aparentemente. Rompeu o Japão? O Chapão? Cada um por si. Sei lá, eu. Ele está me explicando aqui. Já era o Chapão. Lombardi. Ricardo Agostinho. Ricardo Agostinho. Mas já tem uma meia dúzia. A rapaz, gente tem 5, pelo menos. Eu até entrevistamos 5. Os 5 no YouTube lá. Então, que a gente entrevistou então com 2. Então são 7 e o time está nessa draga. Imagina se o time tivesse igual o Flamengo, hein? Pois agora, é. Ô Paulo, deixa eu te falar uma coisa que eu acho importante. A gente conversa muito isso nos bastidores. Essa ideia de democratização do clube, né? Quando se criou essa proporcionalidade do conselho, isso aí virou um negócio meio doido, né? Porque, imagina, se você tiver 10 candidatos, cada um vai fazer um quinhão lá de conselheiros, né? É um troço inadministrável, né? Parece um congresso nacional, com todo respeito. E a mesma coisa de comitê de gestão. Apesar de que hoje, quem está segurando a bronca é o comitê de gestão. Se tem uns caras que estão apagando incêndio, como eu falei de bombeiros, são os dois jovens lá do comitê de gestão do Santos, que o Pérez, né, ninguém sabe, ninguém viu. Mas eu acho que era hora de reformular esse estatuto, porque fica uma coisa nem tanto ao céu, nem tanto à terra. O cara não precisa ter o conselho todo. Mas ter uma divisão desse tamanho, né? Vira uma briga de foice no escuro, né, Paulo? É, eu vejo que, lógico, tem a cláusula de barreira, né? De 20% no, se você não fizer a chapa não atingir os 20%, sim, sim. Você não elege nenhum conselheiro, mas a fragmentação se deve às más gestões dos últimos anos, né? Então, eu lembro muito bem, quando você tem uma boa gestão, praticamente você não cria oposição, né? Ou a oposição é muito pequena, né? Então, acho que o que falta é uma sequência de más gestões ocasiona nessa fragmentação política. Então, todo o cidadão, sócio, apto a se candidatar, fala, pô, se ele é tão ruim assim, eu posso ser um pouco melhor, né? Então, as pessoas começam a acreditar também, né, nessa questão de poder fazer um pouco melhor para o Santos. Então, é essa a minha visão, mas se você tiver, como todo mundo falava aí do Chapão, que a pacificação do Chapão era a união de todas as correntes políticas, eu acho que não. Eu acho que a pacificação do clube, a unificação do clube se faz com boa gestão. Se você fizer boa gestão, eu lembro muito bem 2009, 2010, 2011, né, praticamente a gente não teve oposição no Santos. Ficou tão pequena a oposição do Santos que a vitória foi esmagadora do Luiz Alves, não dando nem vaga do conselho para a chapa que disputou a eleição. É importante que se diga também o seguinte, dependendo do que acontecer, independentemente do que acontecer, quando elegerem um presidente, o ano que vem, as pessoas que têm poder dentro do clube, elas vão ter que se despir da vaidade, porque não é só o cara que senta na cadeira que vai ter que se despir da vaidade, todo o entorno, todo mundo que trabalha em prol do clube. Porque a situação do Santos hoje é de tal monta perigosa, se alguém achar que vai fazer politicagem nos próximos 3 anos, eles vão matar o clube, né? Esse próximo presidente, ele tem que ter a consciência de que ele vai pegar a terra arrasadíssima de 3 gestões que foram ruins, né? E a do Pérez pior do que as outras, para mim é claro isso. E se não houver um entendimento de que é preciso deixar trabalhar quem quer que vença, qualquer que seja o candidato, e apoiar e não tentar se aproveitar politicamente da situação, os caras vão acabar com o Santos. Tenho certeza disso, infelizmente.
Deixa eu completar aqui as nossas mensagens do Facebook antes de irmos para o intervalo. O Edson Luiz Antônio, bom dia, senhores. Ricardinho Martins, você não tem papas na língua. Me diz uma coisa, o Pérez torce para o Santos ou tem raiva? Outra coisa, qual banco ele trabalhou e o que ele fazia lá? Pesquiso há um tempão e não acho nada. Opa, legal, me ajuda a te ajudar. Um abraço. Que banco que o Pérez trabalhou, hein, Ricardo? Ah, deve ser algum banco que faliu, provavelmente, né? Eu não sei qual que é, mas provavelmente algum desses que foi à falência, o banco deve ter fechado as portas, posso garantir isso, não sei qual instituição financeira. E ele perguntou, o que mais aí? Teve uma outra primeira pergunta aí. Repete para mim poder... O Pérez passa por Santos? Ele já se perguntou pelo Corinthians, né? Uma vez ele falou. O meu amigo com quem eu trabalho hoje, que vocês conhecem muito bem, um dos maiores comentaristas desse país... Paulo Roberto Martins, lá na Transamérica, trabalha também na TV Bandeirantes, ele garante que José Carlos Pérez torce pelo Esporte Clube Corinthians Paulista. Ai, ai, que coisa, hein? Bom, já teve um oficialmente, né? Ele se pegou torcendo pelo co-irmão, né? Uma vez. Mas, presta atenção, ele falou durante a pandemia, quem falou foi José Carlos Pérez, não fui eu, é só pegar aí, que ele tinha como grande mestre para administrar André Sanches. Ele falou, não fui eu. Quem falou? Meu mestre é André Sanches. Ele que falou. E aí, meus caros, sabe o que vai acontecer? Eu não vou nem entrar no tema agora, porque nós vamos ter que terminar o programa antes. Mas o Tite, metade gremista e metade corintiano, ele vai convocar a seleção brasileira. Jesus amado, se ele convocar o Marinho. Sabe quais são os jogos que ele vai desfalcar o Santos? Corinthians e Grêmio. Aí os caras não querem que eu acredite em sacanagem no futebol. Desculpe, meus mas caros. Que hora que vai ser a convocação? Não é agora? É daqui a pouco, meio dia e meia. Vou falar pra você. Por meritocracia, palavra idiota, que esse treinador meia boca que o Brasil tem, porque o Brasil tem um treinador que é meia boca. O encantador de serpente, ele é meia boca. Ele já tinha que ter saído. O meu favorito para estar lá era o Renato. Mas o Renato está numa fase que eu vou te contar. É o seguinte, por meritocracia, ele tem que levar o Marinho. Pois é, mas aí a gente está no meio da pandemia, com os clubes brasileiros voltando agora, né? Porque vai ferrar todo mundo aqui. Aqui não para o campeonato. Leva os da Europa. Lá vai parar. Né? Leva os da Europa. Leva o Richarlison, o William... Leva todo mundo que tem lá. Não tem o menor cabimento convocar jogador do Brasil agora, a não ser, como diz o Vitor de Andrade, curioso do futebol, que não tenha rodada do Campeonato Brasileiro. Pare. Mas vai dar para fazer isso? Do jeito não, que vai rodar. Futebol? Vai jogar não, normal. Então. Olha, o Edson Luiz Antônio, Cuca vai poupar? Para mim, o foco precisa ser o brasileiro, porque precisamos somar pontos. Vai que o Santos sofra mais punições e, por consequência, a perda de pontos. Ainda faltam 30 pontos. Quem mais? Aqui o Domingos Florindo, Ricardinho, meu grande amigo, um abraço. O Tete Sartori também. E o América Mineiro confirmou aí do Mateuzinho para o Beitar de Israel. Já tirei ele do FIFA, viu? Do FIFA não, do PES, viu, Ted? O produtor tinha colocado ele no PES, a gente acreditando, eu sou tonto, eu fico acreditando nas pessoas. Eu acredito no melhor do ser humano. Aí, mas você acha que o Mateuzinho ia somar no Santos, com todo o respeito? Hã, Ricardo? Alex, você acha que ele ia somar no Santos, o Mateuzinho? Reserva na América? Eu tenho muita dúvida. Ele era reserva? Eu vi ele fazer gol no banco. Sim, primeiro. Muitos jogos no banco, muitos jogos no banco. Não sei, Anderson Firmino, tem que ir para o intervalo, mas fala para mim, eu estou acreditando muito no ser humano? Pois é, né? Eu acho que ainda tem... Você confia muito nas pessoas, a pandemia te fez refletir, foi isso. Tá bom. Vou refletir agora tomando um gole de água, viu, Felipe Rei? Vamos para o intervalo. Daqui a pouco a gente volta aqui para abordar mais a situação do Santos. Vou passar a tabela aí dos jogos do Campeonato Brasileiro também, né? E falar mais sobre os bastidores. Tem as participações do pessoal no chat aqui. Tá bombando o nosso chat no YouTube, tá certo? Voltamos em um minuto. Até já.
A Endocentro Santos está há mais de 2 décadas cuidando da saúde da população da Baixada Santista, com diagnósticos precisos, equipamentos modernos e atendimento humanizado. A clínica oferece serviços de endoscopia, colonoscopia, laringoscopia, balão gástrico, medicina preventiva, consultas psicológicas, pré-anestésicas e muito mais. Oferecemos também um exclusivo Day Clinic durante o preparo de seu exame, com cardápio e cuidados especiais. Agende já seu exame ou consulta pelos telefones 13-3235-1819, 3235-1796 ou pelo WhatsApp 13-99744-1819. Endocentro Santos, inovando sempre no cuidado com a sua saúde. Responsável técnico, Dr. Nelson Marfil. Com o novo formato, o site bocnews.com está mais interativo, dinâmico, com conteúdo ampliado e canal próprio de TV na internet. São mais notícias com credibilidade para curtir e compartilhar em qualquer hora e lugar, seja pelo computador, tablet ou celular. Inclua o bocnews.com na lista dos seus favoritos e tenha ao seu lado a informação indispensável para o dia a dia. Jornal Bocnews e bocnews.com. Experiência e inovação para bem informar. Meio-dia 2, voltamos com o Esporte em Destaque desta sexta-feira. O Efigênio Filho está dizendo aqui: bom dia, Lorde. O Pitbull é amigo do Pérez, desde o programa Santos Total da Rádio Trianon, e deve ter o número de celular dele. Que tal ele ligar agora e fazer umas perguntas ao vivo? Eu posso falar aqui. Primeiro que eu trabalhei lá na Rádio Trianon mesmo, no Santos Total, ao lado do José Carlos Gomes e de José Calil. Nem sabia que o Pérez tinha alguma ligação, fui contratado pelo Calil, trabalhei durante muito tempo, tenho sim o telefone do José Carlos Pérez, tenho mandado mensagens para ele dia sim e outro também, de manhã e à tarde. Antes da pandemia ele me atendeu 2 vezes ao vivo na Transamérica, agora olha a mensagem e não me responde. Não tenho rabo preso com ele e com ninguém. Tá respondido aí, Efigênio? Tô falando que o homem sumiu, né? Tipo, cadê o Paulo de Carvalho? Caiu aí o... Sumiu também, tá igual o Pérez. É, então deve ter tomado um susto, devem ter mandado no WhatsApp pra ele uma foto do Pérez, assustou, caiu a conexão dele lá, acontece de vez em quando. Muito bem, enquanto isso, Felipe, deixa assim, nessa triangulação aí, deixa eu registrar aqui o pessoal do nosso chat, senão o pessoal fica bravo que eu não leio as mensagens aqui, ó. É, o Eitibizoube mandou aquele bom dia pra gente. Dá para ganhar do Botafogo, senão só não inventar. É, pois é, mas nesse momento não é questão de inventar, né, o It? Eu acho que é uma questão também de ver o que ele pode colocar em campo, né, as possibilidades aí. O Nando Xavier, bom dia, Alex. Se o Cuca não for medroso, jogar com 3 volantes ou ligar o modo professor Pardal, inventar Arthur Gomes de meia, temos chances de beliscar 3 pontos. O Adão... Alex. Oi. Só rapidinho, cara, eu acho que o torcedor do Santos, ele tá sendo ingrato em alguns momentos com o Alex Estival, com o Cuca. O Cuca pegou um time que não tinha absolutamente nada, o Português que passou por aí, o Gisvaldo Ferreira não sabia nenhuma de futebol, ele não sabia nada de futebol, o time era mal treinado, o time não tinha ideia nenhuma para jogar futebol, ele era uma porcaria como treinador, nada contra a pessoa dele, um senhor que eu respeito, mas de futebol ele não conhecia absolutamente nada. O Cuca pegou o trabalho do zero e tá fazendo o time jogar. O Cuca, em alguns momentos, ele inventa aqui, inventa colar, mas o trabalho dele no Santos até agora é espetacular. Não sei se teríamos um outro treinador para fazer o trabalho que o Cuca está fazendo. Porque, eu repito, Gisvaldo Ferreira era ótimo de papo, a galera gostava dele, mas de bola ele não sabia nada. O Cuca pegou um time sem ideia nenhuma e vai fazer aí o quê? 2 meses que está no Santos e o time está andando e está jogando bola. Aliás, foi o que eu comentei outro dia. Quando teve uma semana para treinar, o Santos fez o jogo que fez contra o Flamengo, especialmente no primeiro tempo, né? E por conta de 1 centímetro aqui, uma interpretação ali, não saiu largando 2-0 e podia ter sido mais, né? Então, quando a gente fala que o técnico às vezes precisa de tempo para treinar, e principalmente quando ele não tem um elenco com jogadores mais experientes, você tem lá, claro, os experientes, inclusive alguns não vivem uma boa fase, é o caso do Sanches, mas tem que apostar nos meninos até eles pegarem o ritmo do profissional, né? É difícil, né? Não é tão simples assim. Aí, se você for pegar para analisar
a reclamação dos outros torcedores, o que está acontecendo com o Domenech no Flamengo? O próprio Vanderlei Luxemburgo estava sendo questionado no Palmeiras pelo jeito que o time jogava. Tem um amigo de São Paulino que detesta o Fernando Diniz. O Thiago Nunes no Corinthians já caiu. O Renato Gaúcho no Grêmio está sendo questionado. Hoje, quem que você tem aí que você fala? O técnico do Inter, que está numa condição tranquila, né? Enfim, todo mundo... Até ó, o Felipe falou, o Ramon, os caras estão pegando o pé dele no Vasco, o cara está tirando leite de pedra lá. Então, assim, não tem opção dando sopa. É ruim você ficar interrompendo o trabalho toda hora. Claro que o Cuca falha, não concordo com a escalação do Pituca de segundo volante, mas acho que a gente tem que ter paciência. É só não inventar nada bizarro, até isso eu concordo com o torcedor, não inventar nada bizarro, mas certas alterações ele tem que fazer. Olha, o Cauê falou aqui, ó, o Caio Jorge, estão falando em 300 milhões de reais? Não, pelo amor de Deus, que isso? Não chega nisso tudo, não. O Daniel San. Ô, Daniel San, obrigado, hein? Tenho assistido lá o Cobra Kai. Muito bom. Cobra Kai. Karate Kid, coisa e tal. Tá legal a série lá da Netflix. Muito bom. O senhor Miyagi te ensinou bem, hein, Daniel San? Obrigado pela nova série. Estou assistindo. É, o Cláudio Louro. E quem vai comprar? É, Valmir Lopes, um grande abraço. Alex Firmino, Paulo de Carvalho. Ricardo, me ajuda a te ajudar. Martins, só grandes amigos hoje no Boc News. O Salmo Ramos. Alô. Bom, eu queria saber o que o Pérez vai fazer com o dinheiro, fez com o dinheiro do Rodrigo. Ele não falava que tinha usado em contratação. Ah, ele fez o que o cara fez no iate ontem, jogou no mar. Rapaz, que absurdo, né? Olha, eu sei que está na pandemia, mas quinta-feira à tarde eu estou trabalhando. Ou então eu estou quieto, se eu não estiver trabalhando. Eu sempre estou trabalhando, mas se eu tivesse de folga, eu ia estar... Os caras no iate, hein? Rasgando dinheiro, jogando dinheiro. Ah, que mundo que esse povo vive. Eu vou e volto de São Paulo quase todo dia, o cara na praia jogando dinheiro. Joga aí na Imigrantes, pô, assim eu pego um pouquinho. É. Tá jogando dinheiro pro alto, Paulo de Carvalho? Você também fazendo um aviãozinho igual o Silvio Santos lá, que agora transmite a Libertadores? Tô correndo que nem doido atrás dele. Ah, então. E aí os caras juntam barquinho, iatezinho. Esse cara que jogou o dinheiro aí, eu não sei quem é também, se ele tá jogando, porque deve ter muito. Será que ele não quer dar a força no Santos Futebol Clube? É, pois é, patrocina lá, Pérez. Liga pro homem do iate do Guarujá lá. Sei lá, uma dessa ele põe o dinheiro aí. Vamos ver. De repente, né? O Eitimizoubi também falou aqui, ó. Esse técnico Ramírez, esse era o técnico que o Santos tinha que ter contratado. Ainda bem que nesse não contratou. Nesse momento, não. Porque se viesse, iam queimar o cara e o cara ia se aborrecer em três tempos. É um ótimo nome para o futuro, claro, desde que o Santos tenha dinheiro e recursos aí e o projeto. Atenção, candidatos à presidência do Santos. Nada, aliás, dependendo do que acontecer com o Cuca, eu acho que até se ele tiver um bom rendimento, acho que ele pode continuar. Mas para o futuro, é um nome a ser observado aí. Tá o Alex, vou cometer uma inconfidência aqui. Antes do Cuca acertar com o Santos, eu dei a notícia logo 10 minutos depois da saída do Jusualdo, que ia ser o Cuca. Eu conversei com o Cuca 3 dias seguidos, tá? Pra pegar a informação, pra saber do Cuca, se ele tinha ideia daquilo que estava acontecendo no Santos. E o Cuca foi muito claro, falou, Ricardinho, eu sei de toda a situação, eu sei que o Santos tá lascado. Falei, lascado porque você é bonzinho, porque tá quebrado mesmo, né, Cuca? Ele falou, eu vou chegar aí, se as pessoas não sabem e devem saber... Ele ganha metade daquilo que ele ganhava na outra passagem por aqui. Só que é o seguinte, algumas coisas que foram prometidas ao Cuca, elas começaram a partir de agora a não acontecer. O dinheiro que entrou aí acertou boa parte daquilo que estava pendente, só que eu não conversei com o Cuca nos últimos dias, tá? Eu estou dizendo aqui, eu conversei com ele muito antes dele assumir o Santos. Agora, pelo que eu consegui apurar nos últimos dias, algumas coisas que foram prometidas ao Cuca começaram a não acontecer nos últimos dias, ok? Bom, mas aí, ô Ricardo, você me perdoe. Ele saiu do jeito que saiu do Santos, riscando faca com a história do Pérez. Ele sabia que estava lidando, né? Aliás, eu também já ouvi esse papo de que o Cuca já anda aborrecido com algumas coisas no Santos. Mas, desculpa, dessa vez acho que não justifica, porque ele sabia muito bem para onde estava voltando. Não, então, Alex, mas ele sabia, mas para vir para cá, ele conversou muito com o Pérez, com o Dória,
E com... O outro rapaz está no dia a dia, lá me fugiu o nome aqui. Isso, isso, conversou muito. Aquilo que foi conversado, até 10 dias atrás, estava acontecendo, Alex. Ó, vamos sanar a dívida aqui, vamos pagar o salário aqui. Exato, é aí que está o problema, você matou a charada. De 10 dias para cá, as coisas começaram a ficar um pouco mais esquisitas no dia a dia do Santos, entendeu? O Cuca, ele está se baseando naquilo que foi conversado antes dele assumir agora. O que ficou lá atrás, eles resolveram. O problema é que aquilo que foi conversado, de 10 dias para cá, o negócio está embaçando, entendeu? É, pois é. Te dou a minha palavra no teu meme, já viu esse? Olha, o Luiz Eduardo Cacheta, bom dia, Dom Alex e rapaziada Santista. Infelizmente, vamos ter que vender alguém da base por metade do valor para pagar essas buchas. Não é o ideal, mas é melhor que contratar empréstimos em bancos. O Leandro Donizete Ferreira mandou uma sequência de mensagens com a hashtag Renuncia Pérez. O seu Sino Alves, bom dia aos meninos da bancada. Alex, pede para o Ricardo Martins no próximo jogo perguntar ao Cuca sobre o Pará, Alisson e Sanches, onde ele quer chegar. Mas já foi perguntado para ele, ele falou, olha, eu tirei o Alisson, botei o Pituca de primeiro volante e o time não mudou. Mas acho que ele tem que colocar e repetir essa formação para funcionar. O Luiz Ernesto Martins, você tem parentesco com o Morsa? Com o Moroz? Deve ser o Morsa. Morsa, hein? Não, na verdade não, né? O nome do Paulo é Paulo Roberto Martins e eu uso Ricardo Martins, mas o meu nome é Ricardo Martins Bizier. Hoje eu tenho o prazer e o privilégio de trabalhar com o Paulo Roberto Martins na Transamérica. Essa é a única... parentesco, entre aspas, que nós temos trabalhando na mesma editora hoje. Aliás, outro dia eu conversei online com o Paulo Roberto, outro dia não, faz uns anos, né? Ele trabalhou com meu tio Martinho, na Light em Cubatão, rapaz, olha que coisa, né? Pergunta para ele essa história aí depois, Ricardo, se ele lembra do Martinho lá de Cubatão. Vou perguntar. Essa história é boa. Quem mais aqui? O Alexandre Félix. Bom dia, será que não existe um meio de afastar o Pérez? Ele vai levar o Santos para a Série B. Tem, é só abrir lá o andamento no processo de impeachment. Né? O Nando Xavier, Soteldo está suspenso, é verdade, lembrou aqui. Sérgio Assis, onde o Ricardo está? E o mercado? Estou vendo as caixas de leite aí atrás. Tem o arroz aí, está 10 mango, Ricardo? Não, aqui não tem arroz, não. Na verdade, eu estou na loja aqui, no centro da cidade, em Santos, que é do meu sogro, né? Está com 75 anos. Nessa pandemia, ele não pode vir aqui para a loja. Então, eu estou aqui dando uma ajuda aí para ele nesses dias, né? Mas a gente fica aqui, vai para São Paulo, vai para Transamérica, vai para TNT, mas os dias que eu estou em Santos, eu venho aqui para a loja. Aliás, Armazém 26, Praça da República 35, no centro de Santos, material elétrico, hidráulico de limpeza. Depois você manda a fatura, tá, Alex? Tá bom, material elétrico, eu acho que eu vou precisar em breve, viu, Ricardo? Manda bala! Eu achei que era caixa de leite, mas não é não, é só elétrica ali, tá bom. Já está liberado aqui, depois você fala aqui com o Fernando de Maria, tá tudo certo. Beleza. O Eduardo Bispo, bom dia, Alex, a torcida do Santos é muito fraca, não faz nada, tem que protestar, exigir do Pérez que pague ou saia do clube, mas protesto pacífico, queria ver se fosse no Corinthians. O Nando Xavier também, sem Marinho Soteldo, o ataque deve ser Lucas Braga e Arthur Gomes. Ele mandou emoji de um sorrisinho assim, com um chorinho e tal, com uma lágrima. O Juécio Nascimento, como o cara contrata jogadores sem saber que não pode pagar o que deve? Deve ter alguma coisa fechada, não é possível. O Fábio Lima, bom dia, Alex. Será que um dos 458 candidatos a presidente do Santos irá fazer o plano Paulo Nobre? Porque chegamos ao fundo do poço administrativo e financeiro da história. O Sérgio Assis, de novo, jogador descansa quando não é relacionado? Pergunta. Imagina esses caras jovens, cheios de grana, com um salário e um domingo livre. Vocês realmente acham que eles ficam em casa descansando? Eu acho muita frescura. Tem alguns que não mesmo, né, o Sérgio? A gente sabe disso, né? Mas aí o papel do clube não é fiscalizar a vida do cara fora, mas se ele faz um exame lá que detecta que ele vai arrebentar, aí você tem que perguntar, por que você arrebentou? Tem um jogador aí, que eu não posso falar, que passou pelo Santos recentemente, que ele treinava de manhã, à tarde ele fazia festas,
com direito a olho de sogra, chapéuzinho, né, aquele de festa, bolinho, coxinha, nada dele, né? E aí o cara chegava arrebentando, dia assim, convidava... Eu quero saber quem é. Né? E aí ele chegava arrebentando... Oh, não, peraí, você tem que contar quem é, ué. Não, pelo amor de Deus. Porque não convidou a gente, né? Eu vou descobrir. Quando eu descobrir quem é, eu vou falar. Porque eu falo mesmo, eu vou descobrir quem é e vou falar. Deu e ainda dá muita dor de cabeça para o Santos. Que coisa. O que mais aqui? Vamos lá. O Cláudio Louro, o Pérez sabe o que está fazendo contratando esses caras agora? Já acertou sua comissão de salário, dos jogadores. Está bravo aqui. Acho que é a comissão do empresário, né? O Wagner Mendes, Alex, sabemos que a partir das fases decisivas da Libertadores, a Conmebol paga premiações milionárias. Será que também pagam pelo primeiro lugar na fase de grupo? Ô, Paulo de Carvalho, você sabe disso? Se pagam pelo primeiro lugar? Acho que não, né? São é só pela iguais. Classificação, né? São cotas iguais na primeira fase. É a mesma coisa, né? São divididos em cotas iguais, fase por fase, né? O dinheiro bom é da Copa do Brasil, né? Exatamente. Sim. É a melhor premiação do futebol brasileiro, e por isso que eu digo, Anderson, que eu acho que é o torneio que o Santos, quando começar a jogar, tem que olhar com uma atenção diferente, uma atenção especial, porque o Campeonato Brasileiro requer regularidade. O Santos já perdeu ponto para o São Paulo, para o Vasco, para o Flamengo na Vila, né? Ou seja, vai ter que recuperar lá na frente. Então, o campeonato de regularidade é difícil, mas no mata-mata, você pode emplacar um bom jogo em casa, segura... até o pescoço no jogo de volta, empata, classifica, né? A Libertadores é outro nível. Você viu o River contra o São Paulo ontem? Quanto tempo o River ficou sem jogar? Seis meses. Assim como o Bolívar. Quase o jogo. Imagina esse time treinado voando. A Libertadores é outra história. Mas a Copa do Brasil é diferente, né, Anderson? E são 8 jogos só, né? E vai ter gente, sei lá, um Brusque, um Cuiabá, não sei. São 8 jogos aí, dá para pensar. O carinho deve ser uma prioridade, sim, porque, além do dinheiro, a chance do Santos ser campeão, que está difícil de imaginar algo assim tão simples nesse momento. Só que a gente tem uma mudança na Copa do Brasil esse ano, né, Alex? O ano passado a gente tinha divisão para sorteio, esse ano não. Esse ano vão pegar os 8 times, que são 16 times que sobraram, colocar tudo num pote e vai sortear. Pode sair um Santos e Corinthians, um Santos e São Paulo, Santos e Flamengo. Então, esse ano não tem... vai pegar o Cuiabá, vai pegar o time que foi campeão da Série B, que é o Red Bull. Esse ano é todo mundo no pote e seja o que Deus quiser. Olha, deixa eu agradecer a Elaine Xavier, que mandou mensagem dizendo que acompanha sempre o programa, a Érica Caetano também, ó. Salve Alex Frutuoso, todo dia eu escuto seus comentários, todo dia eu salvo o seu vídeo para assistir depois, sou fã, obrigado, viu, Érica, também pela participação. O Eurípides Vieira, gostaria de saber para que serve o comitê de gestão, os conselheiros do time, essas pessoas não podem meter o... os caras me falam os negócios, eu não posso falar isso do ar aqui. Nesse velho caduco para salvar o Santos da ruína. Mas foi o que eu falei, ô Paulo. Você que é um cara informado, em que pé está esse lance do processo de impeachment aí do Pérez, né? E eu vou falar para vocês com toda a sinceridade, eu não gosto de misturar as coisas como jornalista. Mas lá atrás, quando teve aquele processo anterior, eu fui contra. Eu achei que aquilo era uma grande politicagem. Eu hoje me arrependo de ter sido contra, apesar de que tento sempre me manter neutro nessas situações. Não sei aqui, se uma grande comissão de notáveis do clube poderia tirar o Santos dessa situação. Parece que não pode estatutariamente antecipar a eleição, enfim. O que você ouve dizer a respeito dessa possibilidade do impeachment do Pérez, hein, ô Paulo? Olha, eu vejo que hoje um novo impeachment não cabe mais, até pelos prazos, né? Os trâmites do estatuto, não cabe mais um novo impeachment. Sim. Quando terminar o impeachment, já é a nova eleição. Então, e com uma pandemia em vista, né, essa pandemia que está aos poucos está sendo controlada, mas mesmo assim a gente tem que salvar o máximo de número de pessoas, né, e diminuir o contágio. Então, você vai ter, num processo de impeachment, você tem uma assembleia de sócios. E para você mobilizar todos esses sócios para votar nesse momento,
eu acho que ainda é muito preocupante. Então, eu acho que chance zero do impeachment, que pode ocorrer, né, é um afastamento temporário pelas normas do Profut, mas isso eu acho que não entrou ainda na pauta das reuniões do Conselho aí. Eu acho que tem um processo sendo averiguado pela CIS, né, pela comissão do Conselho, então eu acho que está nesse trâmite. Mas eu não vejo... Nesse momento, acho que vai até o fim aí o Pérez. O que seria importante para a gente nesse momento é que o Pérez renunciasse. Né? É. Seria uma grande atitude, uma nobre atitude dele. Pode esquecer. Duvido que ele vai ter esta... Ah, deixa para lá. É, o que o pessoal pode fazer é comprar aquela vela de 7 dias, manja. Acende e pede. Independentemente da sua religião, católico, evangélico, espírita, o que for. Reze, peça que uma luz divina se abata naquela careca iluminada e que o Pérez tenha sorte. Assim, desejar o mal do Pérez agora, aliás, a gente não deve desejar o mal para ninguém, mas torcer contra ele agora é acabar com o Santos. A gente tem que torcer para ele dar um jeito, para ele ouvir o Pedro Doria, para ele ouvir o Matheus, né, que estão tocando o barco lá, os outros caras do comitê de gestão, para que eles tenham alguma solução. E tentar entregar o Santos minimamente decente para o próximo presidente. Decente, que eu digo, na primeira divisão, sem tomar punição da FIFA, né? Isso é incrível, né? O Pérez só está à frente do Santos em razão do Cuca. Pois é. Ainda tem. Porque lá naquele pedido de impeachment que foi votado, quem salvou ele foi o Alex Estival, porque o time melhorou no campo. Se não tivesse melhorado, ele tinha saído. É bem lembrado pelo Ricardo. Olha, o Paulo Eugênio Nascimento pergunta, o intermediário das iluminadas contratações do Damião e do Cueva, não foi o senhor Duprá? O Emerson Santiago, boa tarde, Nação Santista. Muito obrigado, Emerson. Boa tarde para você também. Peraí, eu respondo. É. Quem contratou o Cueva, quem se reuniu com o Cueva em São Paulo, num hotel, e eu falo o hotel, falo o dia que foi, quem estava na reunião, foi o Duprá. Muito bem, lembram dele, da Unicor? Ele pagava o salário do Luxemburgo, do Ronaldão, do Zete, mas foi lá atrás, né? O modelo de negócio hoje é diferente, né? Sônia Maria Santos, Alex, parabéns, Alex e convidados, estou assistindo aqui vocês. Obrigado, dona Sônia, um beijo para a senhora. Bom almoço daqui a pouco, hein? Segura o menino aí. Muito bem. Olha, meio-dia 24. A gente está caminhando para o final do programa. Tem muita mensagem aqui. O Amarildo Branco. O Pérez está igual o Lula, enricando os parentes durante o dinheiro do clube para fazer outra coisa. Ô, Amarildo, deixa eu te falar uma coisa. Eu, assim, a gente tem que ter responsabilidade aqui na condução do programa. Eu não posso afirmar que o dirigente do Santos está roubando o clube. Eu acho que há, em qualquer esfera no país, as pessoas que são desonestas, mas para isso a gente tem que ter prova, tem que ter uma prova cabal do que está sendo falado. Eu acho que, isso eu tenho certeza absoluta ao afirmar, ele é incompetente em termos de gestão, ele é um sujeito incapaz, ele pode ter sido bom nas empresas dele, onde quer que seja, pode ter sido muito bom de papo furado na época da ONG, de mandar e-mail e conversar com as pessoas, mas ele se provou incompetente como gestor. E a grande prova, não é a minha opinião, é o fato de todas as pessoas que trabalharam com ele terem saído do Santos cuspindo marimbondo. Todos os gestores, todos os técnicos. Aliás, é um verdadeiro milagre que o Cuca tenha voltado. Jogadores, né? Hoje, quem tem que falar com os jogadores são os dois elementos do comitê de gestão. O Pérez não tem moral com o elenco, e o Ricardo pode afiançar isso. É, os caras não gostam do presidente do Santos. Então, hoje, até quanto mais longe ele ficar do elenco, melhor. Então, assim, eu não posso afirmar que essas questões de caráter de corrupção e tal... Perfeito! É pesado, é perigoso, mas que ele é um incompetente na gestão do clube, isso está claro. E dependendo da forma como ele entregar o Santos, ele está se credenciando à condição de pior presidente da história do clube. Eu lamento profundamente, porque eu torci por ele... Eu acreditei até o primeiro impeachment que ele poderia, achei a contratação do Sampaoli ótima, ele contratou o Marinho, ele contratou o Soteldo, tem coisas boas na gestão, mas que estão sendo suplantadas por uma enormidade de erros. Né? A gente não pode deixar de falar isso.
Infelizmente, eu queria que a união Pérez, experiente, Rolo, jovem, tivesse dado certo. Não deu. Né? Aliás, que sirva de lição para quem vai vir aí. Durou. Né? Que essas composições... Olha, durou. O vai ser, né? Não, pode dar errado, a prova está aí, né? Mas Rolo e Pérez durou bastante. Uma hora e meia após a eleição. Ah, meu amigo, é difícil, viu? Muito bem. Pessoal, tem muita pergunta aqui. O Jefferson Pedroso, o Pérez já arrumou confusão no primeiro dia de mandato. Quem será que está errado? Todo mundo ou ele? Bom, enfim. Meus caros, eu até queria ter falado mais de futebol. Nem pus, põe a tabela aí, ô Felipe. Tinha esquecido. Ele está falando aqui tanto, né? Não puseram a tabela do Campeonato Brasileiro. Vamos lá. Não, essa dos jogos que acabaram? Ah, é, não, é porque teve dois antecipados. Bem lembrado, Felipe. Muito bem. Nós tivemos já, né, lá atrás, São Paulo e Atlético Paranaense, né, que foi 1-0. Na quarta-feira, para brigar com a SBT lá na Libertadores, o Corinthians passou na Globo. Ganhou, por, hein? Ganhou 3-2. Mas no Rio Grande do Sul, o Grêmio deu de lavada lá a audiência, né? Verdade. Neste sábado, 7 da noite, Bragantino e Ceará. Estou vendo aqui na nossa tabelinha, hein? É, também às 7, Fortaleza Internacional. Ah, esse é o jogo do TNT, né? Fortaleza Internacional. Sim! Também no sábado às 9, embalos de sábado, Atlético Goianiense e o CAN, que é o popular Atlético Mineiro, né? Vira até. Tá no último lance, Ricardo? Você tá no último lance? Sábado não, tô de folga! Olha, no domingo, o jogo da TV aberta Grêmio e Palmeiras. É, no Couto Pereira, também TV aberta, provavelmente para o Rio de Janeiro, né? É, Curitiba e Vasco. Aí no domingo, 6h15, Botafogo e Santos, lá no Nilton Santos, é só Premier esse jogo. E 8h30, tem Sport e Fluminense, o Sport do Jair Ventura, amigo do Ricardo Martins, ele que evoluiu, melhorou, não, o Thiago Neves para lá. E o jogo do Flamengo contra o Goiás é só na terça-feira, 6 da tarde. Ah, mês que vem. Mas não é nessa terça não, né? É, porque o Flamengo vai ficar a semana toda lá no Equador. É verdade, dia 13, muito bem. Tá vendo? A tabela do Campeonato Brasileiro tá uma zona danada, né? Tem time com 10, com 9, com 8. Hã? Tem clube que consegue folgar no Brasileirão para priorizar Libertadores e tem outros que não. É, confuso, né? Tem a classificação aí rapidinho, Felipe? Vamos lá, a classificação. Jair Tortura! Vamos ver, hein? Ele vai fazer, quando ele fizer a dancinha, ele vai falar assim, é para você, Ricardo, vai fazer um coraçãozinho aqui. Olha lá, classificação internacional 20, Atlético Mineiro e São Paulo 18, Vasco 17 pontos, virando. Flamengo e Palmeiras 17, o Santos com 15, tá certo? Fluminense com 14, o que mais? Ceará 13, Fortaleza 12, olha o Corinthians respirou, hein? Na velocidade do Coelho, foi a 12 pontos, junto com o Atlético Goianiense. O Grêmio tem 12, Atlético Paranaense e Sport 11, o Bahia 9 e, na zona de rebaixamento, olha só o Santos contra o Botafogo aí, 9 pontos, Goiás 8, Curitiba 8, e o possante Bragantino, time da empresa que ia dar asas ao Bragantino, está lá em último lugar, já trocou de técnico e não está resolvendo bolhufas, por enquanto. Muito bem, meus caros, para a gente fechar, vamos fazer uma rodadinha, fazer um palpite de destaque final e mais de quanto vai ser o jogo Santos e Botafogo. Paulo de Carvalho, obrigado pela presença, um abraço. Você vai voltar ao programa outras vezes aqui, tá certo? Para a gente debater os assuntos do Santos. Mas dá um palpite aí, vamos ver se você está otimista para Santos e Botafogo domingo 6h15, sem Márcio Rezende, pelo amor de Deus, né? Nos comentários, por favor. Quanto ganha lá no Rio, Paulo? Obrigado pela presença, um abraço. Ganha 2-1, obrigado mais uma vez pela oportunidade, um prazer estar ao lado do Anderson, do Ricardo e ao seu lado aí, ótimo dia para vocês e um bom final de semana. Tomara que seja um bom final de semana, né? Domingo à noite, jogo, se perde, você já vai da segunda-feira já aquela nhaca, né? Então vê se ganha aí, viu, rapaziada? Pelo amor de Deus, não estraga a minha semana, não. Ricardo Martins, um abraço, hein? Obrigado pela presença, um abraço. Aliás, queria agradecer ao Ricardo pela audiência, ele prestigia sempre lá o Entre Linhas também, né? Nosso amigo. Volte sempre ao programa. Muito, né? Dá um palpitão aí, vamos ver se você manda um palpite otimista para Santos e Botafogo. É, só convidar que a gente está na área, eu sou um cara apaixonado por rádio, né? Escuto mesmo a tudo e a todos. O Santos vai ganhar do Botafogo, 3-0 dentro do Nilton Santos, vai arrebentar o time de Paulo Autuori de Melo, que é amigo do José Carlos Pérez,
E uma boa semana a todos. E ô, seu Pinóquio, help me, I help you. Faz que nem no filme. Pede, passa aí! Ah, meu Deus do céu, pois é, né? Vamos aguardar. Ricardo Martins, trazendo a sua participação, o seu destaque final. Otimista, o Santos 3-0, você é mais otimista ainda, o Anderson Firmino. Vai ser gol do Raniel e dois do Arthur Gomes, hein? 3-0, concorda? Não? Um abraço, viu, Anderson? Aliás, dá um recado aí do Só Esportes também para a gente fechar aqui. Um abraço, viu, Anderson? Um abraço, Alex, ao Paulo, ao Ricardinho, grande amigo também. Meu palpite também é vitória do Santos, mas mais maneira ali. Mas 2-1, 2-1 acho que está de bom tamanho. O importante são os 3 pontos, voltar com um bom resultado do Rio. E o recado do Só Esportes, hoje tem live, né? A partir das 8h30, a gente vai conversar com o Ricardo Agostinho, um dos candidatos à presidência do Santos. Vou falar com o Ted Sartori a partir das 8h30 no canal Só Esportes, no YouTube. Um abraço a todos, um bom final de semana, boa rodada e... vamos que vamos. E sextou, né, Anderson? E sextou, verdade. Sextou, Anderson Firmino, muito bem. Meio-dia 32, acabou de virar aqui o nosso digital, estamos fechando assim esta edição do Esporte em Destaque, agradeço ao Paulo de Carvalho, ao Ricardo Martins, ao Anderson Firmino pela participação, mas agradeço demais a todos vocês que mandaram mensagem, peço perdão se não deu tempo de ler todas estas mensagens carinhosas e opinativas que chegaram aqui para a gente, tá certo? Ajudando a fazer o debate. Vocês compõem de forma importante os debates aqui no Esporte em Destaque, tá certo? Agradeço também ao Felipe Rei pelos trabalhos técnicos, está lá na nosso aquário, né? Estou vendo o Felipe aqui pelo vidro, né? Ele que faz toda a edição e produção do Esporte em Destaque. Na segunda-feira a gente vai voltar, a partir de meio-dia, de 11h30 da manhã, perdão. Tomara, né? Falando de um bom resultado do Santos, uma semana importante de Libertadores também. Aliás, um último recado. Se você nos acompanha pelo Facebook, curta aí a página do Boc News no Facebook. Se você assiste o programa pelo YouTube, se inscreve no canal do Boc News. A gente produz aqui conteúdos exclusivos também para a Boc News TV. Tem todas as entrevistas que o Fernando de Maria traz aqui. O jovem João Pedro também, né? Começando a trazer importantes entrevistas aqui. Essa semana ele fez uma com a Kathleen, bem legal, né? Está aqui também disponível no canal. Então, se inscreve no canal do Boc News no YouTube, ativa o sininho para receber as notificações e ajude o nosso trabalho a continuar crescendo, tá certo? Segunda-feira a gente volta e se encontra novamente, tá certo, pessoal? Muito obrigado a todos pela audiência, um bom final de semana, um grande abraço e até lá. Um abraço, tchau, tchau. Você acabou de ouvir Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da Boc.